A expectativa tá alta, a torcida tá ligada. As equipes estão se preparando, vem jogando aqui na tela da EA Sports. Quem sai com a vitória? Daqui a pouquinho. Você ligado na tela da EA Sports, imagens ao vivo do palco do jogo, tá tudo pronto por aqui. Estamos aqui, eu, Gustavo Villani, com o Caio Ribeiro nos comentários para todas as emoções do jogo. O campeonato segue, vamos para outra rodada da liga. É Santos e Shamrock Rovers. Eu acho que podemos esperar muita dedicação dos atletas em campo e um jogo bem movimentado. Villani. E o peixe, o Santos, está pronto para o jogo. Entrada providencial, acaba com o perigo. Jogo fora, parada dura. Quero ver a rapaziada na tela. A bola não para. Protege, usa bem o corpo. Tenta direto. Defendeu, meu goleiro. Cobrou na área. Joga sério, tira dali. Retoma uma bola na defesa. Uma boa. Com a organização defensiva do time, Guga, a capacidade de lidar com as diferentes situações de jogo. Isso vai ser fundamental para buscar um resultado positivo em casa. Atenção, bom passe. Na ponta do goleiro. Atenção, pode vir perigo no ataque. Vale a pena rever esse gol, Villani. A enfiada de bola na área foi perfeita. E aí, a queima-roupa não teve outra. Bola no fundo da rede. Gol de oportunismo. A comissão técnica faz a festa e não é à toa. Com o empate, voltam de vez pro jogo. Falhou. Perdeu a posse da bola. Ninguém chega, o ataque vai saindo. Se fizer, desempata.
cochilou, Cachimbo caiu, perdeu a bola. Vitória parcial merecida, é um gol atrás do outro. A força, a velocidade que essa bola pegou é o que mais me chama a atenção. Encher o pé e acertar uma linda finalização não é para qualquer um. Estufado, com o queixo erguido, autoestima em dia. Passou de passagem, sem piedade. Como quis, sem canão. Teve medo de encarar a marcação, foi bem demais. Que golaço. Pera a bola. Primeiro tempo. Autoriza a arbitragem, bola rolando. Vamos pro segundo tempo. Vai bem. Parou, atenção, substituição.
ataque. Ai, a marcação leva melhor, fica com a bola. Boa progressão no ataque. Boa roubada, retoma no campo de ataque. Soltou a bomba, não entrou, passou raspando. O árbitro. Mostra amarelo. Cartão bem aplicado, Milani. Substituição. Vamos ver quem sai e quem entra. Arbitragem apita. Fim de jogo. Vence o time da casa diante da galera. Obrigado por parar aqui para comentar o jogo. Obrigado por responder às nossas...
comigo, tô sentindo que vai sair. Fala, galera! Ao vivo começamos mais uma transmissão aqui da EA Sports. Esperamos um grande jogo de futebol. Eu sou Gustavo Vilani, tô aqui para narrar tudo para você com os comentários do bom amigo, o comentarista Caio Ribeiro. O campeonato segue. Vamos lá. É falta! Também com passe.
batida do escanteio na área. Afasta o perigo, ele tira. Olha a chance, pode sair rápido no contra-ataque. Sobe a placa dos acréscimos, mais um minuto, tá na tela. O apito final encerrando. Arbitragem apita, autoriza 45 minutos finais por aqui. Bateu forte, perdeu, Caio. Deixa a defesa em cima.
Thiago, fechado o cruzamento. Atenção, cruzamento para Gonzaga. Ele defende sem problema. Lá no campo alto à esquerda você observa, faltam 10 minutos para acabar o jogo. Se levantar a cabeça tem opção. Pegou, assim é falta, tiro livre direto. Quarto árbitro está levantando a placa, teremos alteração. Essa vitória com 2 gols de vantagem deixa pouco espaço para... Primeiro, muito obrigado por você parar aqui para falar com a gente. Obrigado por responder às nossas... Só se falava da partida durante a semana. Fala, galera! Ao vivo começamos mais uma transmissão aqui da EA Sports. Esperamos um grande jogo de futebol.
E a voz, se você não conhece ainda, Gustavo Villani. Ao meu lado, o craque comentarista Caio Ribeiro. O campeonato segue. Vamos para outra rodada da Liga. Antes da bola rolar, Caio, quero te ouvir. E eu espero um futebol bem jogado, disputas limpas, na bola. E acima de tudo, muitos gols. E o Peixe, o Santos, está pronto para o jogo. Jogando fora de casa, está na tela. Se precisar, tem opção. Perde a bola. Do desvio, é escanteio. Bateu o escanteio. Segura o goleiro. O escanteio veio fechado demais. Recuperaram a bola. E ele bateu. Defesa espetacular. Bateu. Vem o escanteio na área. Roubou. Vem a defesa. Atenção. Mandou para trás. Não passa na zaga. Dominando a partida, mesmo jogando fora de casa. O time está mostrando que quer empatar o jogo. Está criando chance atrás de chance. Está merecendo o empate. Parou, parou. Falta bem marcada. Cartão amarelo. Foi bem, não perdeu o controle do jogo. Arbitragem só passa um sabão, não dá cartão. Na trave, voltou. E a vaca dentro. Lá se foi a jogada.
batida, pegou mal. Muito mal, Caio. Completamente sem direção, Vilani. Vamos acompanhar esse ataque. Bolão, dá pra chegar. Diferença, são dois de vantagem agora no placar, é o gol da tranquilidade. Teremos apenas mais um minutinho para a bola rolar. Apitou, o árbitro encerra. Apita, então vamos para a segunda etapa. E vamos ver quem toma a iniciativa. Quero ver, cruzamento na área. A jogada parecia boa, não foi desta vez. Só fazer para diminuir. Olha o rebote. Deu bote, ela sai. Arremesso. Jogo parado para a substituição. Bloqueia a bola. Cobrou na área. Manda a bola para longe. Interceptação. Juliano. Bola enviada, olha a chance. Pegou! E na defesa, Caio. Estava muito perto, Vilani. Que defesa, parecia um gol certo. Parabéns, garotão. Cortou o passe. Segundo tempo, 15 minutos. Temos pelo menos mais 30 com bola rolando. Retoma uma bola na defesa. Numa boa. Voltava da condição irregular. Tem que avisar que tem.
tem jogo, tá dormindo. Exatamente, faltou sincronismo nessa bola enfiada. Guga acabou prejudicando o ataque. E a bola muda de lado. Atenção, pode sair o contra-ataque. Opa, sim, é falta. Tá marcada. Alto à esquerda, você observa, faltam 10 minutos para acabar o jogo. Final de jogo, eles descem para o ataque para tentar mudar a partida. E é escanteio, falta pouco. Olha o empate, podendo pintar no finalzinho do jogo. Escanteio cobrado na área. Defendeu o goleiro, fantástico. Bela cabeçada, defesa melhor ainda. Tem gente esperando para entrar. Sobe a placa, tem alteração. Toma a bola de volta, segue no ataque, atenção. Tava atento, afastou bem com o cruzamento. Pode avançar, tá ali. Na lateral, cara a cara para matar o jogo. Para liquidar o jogo, falta pouco para acabar. A vantagem vai para 2 gols. Bola rolando, 3-1 no placar. A placa, mais 3 minutinhos para serem jogados. Cortou o passe, olha só. Alivia, a defesa isola dali. Tá aí, o apito final, fim de papo. E 3 pontos em casa para comemorar. Antes de mais nada, muito obrigado por parar para conversar com a gente. É isso. Obrigado.